Boa noite, pessoal. Hoje eu vou contar uma história bem divertida. Sabem ler? Mamãe, lê pra mim. Descubra os sons dos animais. Descubra os Sons dos Vocês falam. Ah, meu Deus. Animais. Descubra os sons dos animais. É isso. Tá bom, vamos ver aqui. Qual é o primeiro objeto de animal? Esse animal, ele veio aqui em casa uma vez. Quando a minha mãe e meu pai, a minha mãe e eu, a gente voltou do parque aquático. Alguém sabe dizer? Alguém quer se arriscar? Monkey. Você sabe quem é o monkey? Só bebê que não sabe, ó. As crianças que não aprenderam o que é monkey. Calma aí, tá bom? Pauzinho. Mamãe, existe criança que não aprendeu o que é monkey? Sim. Ainda bem que existe criança que não é monkey. Bom, esse aqui pode ser borboleta ou abelha, né? Que os dois têm um terno. Vai se enrolar, tá? Até o Joaninha tem antena, mas só que não tem amarelo. Então é A. Começa com A. Não começa com A, borboleta. Começa com Bo. É a abelha. Ó. A, ó. A. Começa com A, meu Deus. Até eu sei disso, ó. E ainda nem sei soletrar. Tudo, né, mamãe? Mas eu sei soletrar só pouca coisa. Eu sei soletrar uva, uvas, ovo, ovos. E umas partes do meu nome, ora. L-A-R-A. Espaço C. C-R. I. T. S-T. I. O resto tudo não sei. Mas até o I eu sei. E depois vem o N e o A. Lembrei. A minha mãe me falhou aqui no banho. Porque eu tô de camisola. Que mais eu daria? Tá bom, vamos ir. Outra coisa. Esse daqui é bem zangado. É o... Eu dou uma dica. É um rei. É o rei da floresta. Todo mundo sabe qual é o rei da floresta, né? Os pequenininhos. Até que eu sou pequena porque eu tenho... Os anos são só uma mão cheia. 5. E... Aqui parece que tá aí. Atrás. Né, mamãe? Continua com a história, seu enrolado. A minha mãe aqui diz que eu sou mal enrolada. Vai, filho. E sabem qual é esse? Pode ser um crocodilo, um jacaré ou um lobo. Porque os crocodilos costumam ficar na África. Sabia disso? É o alligator. Tchu! Eu sei como é que é. Coelhinho. Esse daqui é o... Não tem outro jeito de falar, né? Então quer dizer o jeito... É a... Bird.
tem outro jeito, então quem chama de bird. Olha, porque tucano é um passarinho, né, mamãe? Uhum. Por que você não fala? É. Eu não vou. E esse daqui eu não sabe que é um animal que eu odeio ver. Até minha mãe odeia ver esse animal. Esse animalzinho aqui. Quem é? Errado. É uma frog. Cadê mamãe? Uhum. Qual é esse? Eu dou uma dica. É muito bonita. É a Butterfly. E não era Joaninha, é. Joaninha nem tem amarelo. Ela só tem vermelho e preto. Nada de amarelo. Quem tá amarelo é a Bela Borboleta. Quer dizer, borboleta pode ter qualquer cor. Esse daqui é elefante. Elefante e elefante. Ah, esqueci de falar que... Cadê você? O rei da floresta é um lion. Leão. Tá bom, vamos pra a última parte. E daí a gente já pode dormir. Não é? Sabe quem tá atrás dessa árvore? É alto. E é bem difícil de encontrar. E aqui em Joinville não dá pra... Minutinho. Prontinho. Nadinha não. É um segredinho com a minha mãe, né, mamãe? Uhum. Sempre. Boa noite, vai. É a última página, mamãe. É fofo. Ele é bem fofinho. Eu não consigo parar de acreditar nesse animal. É o rabbit. É que o outro jeito de falar eu esqueci. Bunny. É bunny, mas eu prefiro chamar de rabbit. O barulho de sapo. Então vai dar boa noite. Boa noite. Sou maluca, né, mamãe? Tchau. Enfim. A noite amiga. Lançada. A mamãe, quando eu fazer assim, mas com o livro, daí acabou.